Amigos e amigas de Paraopeba, aqui é o deputado federal Zé Silva. Como presidente do partido Solidariedade em Minas Gerais, peço seu voto e seu apoio para vereador Paulo Tur 77 e 200. Na Câmara Municipal, quero atuar principalmente com educação como a ferramenta de um futuro melhor para o município. Peço seu voto para prefeito Rochinha, vice Dona Terezinha 90 e vamos juntos.